mais aqui. Antigamente mandava os fatos maiores, senhor. Já! É uma steel, pá. É uma camada de merda. O gajo anda a beber, eu acho. Ah, mas não, velho. Ei! É uma steel. Não pega. Vá embora! Chato! Dá hipótese este gajo! Capa XF! Passagem apitada.
não sabe mais que tal. É melhor para movimentar, pá. Já vai volta da van. Ei, que não chame, pá. Que não chame, que eu acho que ia aqui, olha aí. Aqui mesmo aqui. Mas que quem mandava um igual, caralho. Olha aí o segundo. É uma capa até, né? Já, não tem nada. Terceiro. O primeiro que é o filme. Queres contar isso? Na primeira. A capa cortou. Let's jump!